我已作承诺的，发送我的信，我改变着旁人，讲得的歌声，让我努力争取，让这个困难是要改变这名数。After everything you've been through, you must be in a lot of pain. Ne, ne, nic nechápeš. Nemůžeš měnit to, jak se cítí. Ah, Darasi, fakat chodec mi tvoří. Podes ser diferente.Podes acertar, fazer melhor agora. Não temos de lutar. Tenho no leite sem chai. Cama no tigo. Sinto. Também tu nem tá aqui, né, Shmati? Fala, tamo mexicão, baixa. Não, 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 não,